Fala galera, beleza? Eu sou o Júlio, bem-vindos ao canal do Shark. Galera, a gente está aqui novamente com 5 minutos para Deus aqui no canal do Shark. Se você é novo aqui no canal, desce aqui, clica no botãozinho de inscrever-se e vem fazer parte da família Shark. E deixa aquele like para fortalecer, galera. Eu tenho certeza que esse versículo de hoje vai impactar você na sua vida. Na verdade, eu não sei qual que é o versículo, mas toda a palavra de Deus é sempre bem-vinda e ela sempre chega no momento e na hora certa que você precisa. De repente, se você está bem, está tranquilo, algum parceiro seu aí, conhecido, primo, parente, que seja o que for, está precisando e você talvez nem saiba, e você compartilhando esse vídeo pode estar ajudando aí uma pessoa. Beleza? Então vamos lá. Vou começar aqui, versículo do dia, vamos ver. 1 Coríntios, capítulo 13, versículo 8, tá, galera? Tá aqui, ó. Vocês, eu vou deixar na descrição aí. Então vamos lá. O amor nunca falha, mas havendo profecias, serão aniquiladas. Havendo línguas, cessarão. Havendo conhecimento, desaparecerá. Bom, cara, galera, o que que ele quer dizer aqui nesse versículo? Ao meu entendimento, tá, galera? Só lembrando que eu não sou nenhum teólogo nem nada, eu peço sempre discernimento para Deus, eu tento trazer sempre o melhor para vocês. Quando ele fala nesse tipo que o amor nunca falha, que o amor não é falho. O amor verdadeiro e real, ele não é falho, ele é perfeito, ele é puro. Por mais que haja profecias, sabe quando alguém joga uma maldição em você? O pessoal sempre brinca, ah, praga de mãe, que não sei o que tem, essas coisas, praga de sogra e tudo mais. Se você realmente tem aquele amor puro e verdadeiro, não haverá nem profecias maldosas, nem línguas. Por quê? Porque as profecias serão aniquiladas, porque o amor seu é puro e verdadeiro, e todo amor puro e verdadeiro tem conhecimento de Deus, tem o consentimento de Deus. Então, é agraciado por Deus. Então, toda e qualquer profecia que tenha sido jogada na sua vida de maneira errada, de maneira com que tem um retrocesso aí, é aniquilado, beleza? Bom, havendo línguas, cessarão. Então, todos que falam, sabe? Muita gente fala, a pessoa fala do casamento, fala do namoro, fala quando você está conhecendo alguém. Todos que falam em vão, cessarão, pararão de falar. Por quê? Porque tem consentimento e a presença real de Deus. E havendo conhecimento, desaparecerá. Por que vai desaparecer, galera? Por quê? Porque por mais que a pessoa diga conhecer algo que possa destruir a sua vida, a sua relação, o amor que você tem, perante os olhos de Deus, isso ó, vai sumir. Porque o seu amor é digno, é real, é verdadeiro. Mas tem que ser sincero, tá, galera? Não adianta ser algo, ah, eu conheci a menininha hoje lá, isso que tem. Ou então, ah, não, eu sou de Cristo. Eu amo a Cristo e eu vou ser feliz com Cristo e, tipo, falar a boca pra fora. Porque quando você faz isso, você é facilmente quebrado pelo mundo. Tem que ser algo que vem realmente aqui de dentro, que seja realmente sincero perante aos olhos de Deus. Vamos continuar aqui só para ver como que ele continua. Só relendo, né? O amor nunca falha, mas havendo profecias, serão aniquiladas. Havendo línguas, cessarão. Havendo conhecimento, desaparecerá. Aí ele continua. Porque em parte conhecemos, em parte profetizamos. Mas quando vier o que é perfeito, que é de Deus, então o que o é, em parte será aniquilado. Quando eu era menino, falava como menino, sentia como menino, pensava como menino, mas logo eu cheguei a ser homem, acabei com as coisas de menino, porque agora vemos por um espelho em enigma, mas então veremos face a face. Agora conheço em parte, mas então conhecerei como também sou conhecido. Agora, pois, permanecem a fé, a esperança e o amor, estes três, mas o maior destes é o amor. Por quê, galera? Quando eu era menino, conhecia como menino, agia como menino. Hoje eu sou homem, conheço como homem, ajo como homem. O meu sentimento, não que ele na verdade, ele se alterou, ele se transpôs, ele melhorou, ele evoluiu, né? E quando seu sentimento é puro e verdadeiro, que ele fala aqui no último versículo, agora, pois, permanece a fé, a esperança e o amor. Pode perceber que ele fala fé em primeiro lugar, não é à toa, porque quando você realmente tem a fé centrada e firmada no teu Senhor como único Salvador, único caminho que você tem na sua vida, único regente, você também tem esperança. Porque se você tem fé em Deus, sua esperança prolifera, porque você sabe que vai ter uma salvação. E consequentemente, para você ter fé em Deus ou em algo relacionado a Deus, você tem um amor. Tem um amor de Deus. Você já tem o primeiro amor, que é o amor de Deus. E todo o amor que você vier a ter firmado na palavra de Deus, com consentimento, com verdade, sem nenhuma enganação, sem nenhuma mentira, não será quebrado, não terá fracasso,
não virá a cair por terra, porque ele vai ser firmado. Eu espero que seja, na verdade, para vocês, porque ele vai sim, ele vai ser firmado na palavra de Deus, e assim não vai ser destruído aí. Beleza? Bom, galera, essa é a passagem de hoje. É um texto um pouco curto. O contexto dele, o final, ali até o 13º versículo aqui. A gente começou no versículo 8. Eu vou deixar aqui na descrição para vocês, mas é muito bom quando você tem um pouco de dúvida sobre o amor, se o amor realmente é real e verdadeiro, sobre o porquê que o seu relacionamento ou algo que você coloca amor, que você coloca esperança, não está dando certo. Você realmente está colocando o amor verdadeiro? Está colocando realmente Deus à frente para reger, para guiar aquele sentimento, aquela situação, aquele relacionamento? Pensa um pouco nisso, galera. Pensa um pouco mais em Deus, dobra um pouquinho o joelho, pede em oração, clama, porque o clamor chega aos céus e Deus te ouve. No tempo dele, ele vai te responder. Beleza? Vou ficando por aqui, galera. Muito obrigado. Esse foi o nosso 5 minutos aqui. Espero que vocês tenham gostado. E amanhã eu tô de volta aqui, se Deus me permitir, é claro. E até lá. Valeu, é nóis e fui!